Surpreender é inevitável, mano, tá me esperando armado lá fora. Eu tenho que cuidar dos negócios agora. Por isso que águia só anda com águia. Por isso que óleo não mistura com água. Por isso que o alemão não anda comigo. Por isso que eu separo o joio do trigo. Por isso que águia só anda com águia. Por isso que óleo não mistura com água. Por isso que o alemão não anda comigo. Por isso que eu separo o joio do trigo.